Hoje nós vamos falar de um tema que para mim é bem especial. Isso porque quando Deus está mudando a fase da minha vida, quando Ele está me dando novas revelações, quando Ele está me dando nova unção, eu tenho sonhos com roupas. E é sobre isso que hoje nós vamos falar. Dentro da nossa cultura, as roupas querem dizer várias coisas. Elas expressam culturas, diferenciam tribos, pessoas, gostos pessoais. É uma forma que a gente se expressa. Então a roupa, aquilo que a gente veste, ela expressa coisas a nosso respeito. E é sobre isso que nós vamos falar nas escrituras. Mas além desses aspectos óbvios, as escrituras também abordam roupas com outras características. Você se lembra, ou você já percebeu, que tanto Jesus quanto os profetas e personagens importantes, eles sempre tinham uma capa, alguma vestimenta ou algo especial? Então a nossa vestimenta tem grandes mensagens. Só quero fazer aqui um parênteses e deixar uma mensagem para os meus seguidores. Estou super atrasada em responder os sonhos. Meu trabalho tem demandado muita atenção ultimamente. Mas aguenta aí que eu vou responder, tá? Nesse meio tempo eu já te convido para, se você não conhece o canal, se inscreva, acione o sininho das notificações. Deixe o seu like ou seu dislike, faça algum comentário. Então, conforme eu já abordei, para mim a roupa tem um significado especial, porque Deus usa essa mensagem ou esse símbolo para me falar que nova fase, ou Ele está adicionando para mim novas coisas na minha vida. Às vezes eu estou mudando de trabalho, ou então Deus está me dando um novo conhecimento, nova sabedoria em alguma área que eu preciso. Fala muito de coisas espirituais. Mas o que você tem que olhar? Você tem que olhar as condições da roupa, você tem que olhar o ambiente que você está inserido. E é muito importante, como eu sempre digo, as pessoas que estão à sua volta. Porque elas vão indicar ou uma mensagem através do nome, ou elas vão apontar para qual área, para que exatamente que Deus está falando. Eu quero começar então falando que a roupa ela vai abordar um processo de preparação. Para estar em dignidade, para algo que vai acontecer na sua vida. E isso está lá em Gênesis 41,14. Pode expressar também as características do seu dono. E isso está lá em Gênesis 25,7. Se você tiver ou você usar roupas de outra pessoa, isso vai estar falando da influência dela na sua vida, andar no mesmo propósito, no mesmo dom, no mesmo chamado. Isso a gente vê em 2 Reis 2,14. Dentro desse mesmo contexto, do lado negativo, isso pode apontar que você está querendo demonstrar, está querendo ser uma coisa que você não é. Talvez alguma inveja. Êxodo 29,5 vai abordar esse tema de forma a mostrar que você deve estar adequado, que você deve estar usando, que você deve expressar o seu chamado. Esse elemento também pode abordar o fato de você ser preferido por alguém. Qual o seu status social? Qual o seu meio de influência? Isso nós podemos ver em Gênesis 45, 22 ou 2 Reis 25, 29. Jó 22,6 fala de um contexto financeiro, que a roupa vai demonstrar o seu contexto financeiro. Outra característica desse elemento é demonstrar a cultura de um lugar ou talvez a sua profissão. É que alguns lugares ou algumas profissões, elas demandam certa roupa. Então isso vai estar lá em Daniel 3:21. 2 Samuel 14:2 vai falar das suas condições psicológicas expressas através da roupa. Ou então doença, em Levítico 13:45. As roupas também foram usadas nas escrituras para disfarçar, para ludibriar, para esconder a sua real intenção. Você lembra do caso da Tamar? Que ela se escondeu, que ela se vestiu de prostituta para seduzir para dormir com seu sogro? Isso está lá em Gênesis 38, 14. Êxodo 39, 1 aponta a roupa como consagração, como santidade. A roupa também vai falar de posição espiritual, distinção entre pessoas e a sua hierarquia. Isso vai estar lá em Levítico 16, 32. Gênesis 49, 11 vai falar que através da roupa vai demonstrar o seu caminhar, por onde você tem andado, talvez o que aconteceu na sua vida. Também pode falar das tradições, do modo de agir das pessoas de um lugar. Levítico 21, 10. Um aspecto a ser considerado em sonho é mudar de roupa, porque isso vai falar da necessidade de você se limpar, de você se purificar, deixar para trás velhos hábitos, se livrar de impurezas ou talvez até arrependimento. Isso está lá em Gênesis 35, 2. Roupas também pode expressar proteção, conforto, ter suas necessidades supridas. Isso está lá em Gênesis 28, 20. Usar as próprias roupas em sonho fala das suas tarefas, dos seus hábitos diários, daquilo que você faz no seu dia a dia. Isso vai estar lá em Levítico 16, 24. Deuteronômio 22, 5 fala que se você estiver usando roupas do sexo oposto, você está desaprovado por Deus. Roupas desgastadas, talvez desbotadas, elas vão falar de uma longa jornada, de um caminho difícil por onde você tem andado. Mas também pode falar que você está mantendo o mesmo hábito por muito tempo. Muitas roupas, elas podem falar de riqueza, de abundância, isso também em Josué 22, 8. Mas também pode falar de uma alta, de uma plena capacidade intelectual. Isso está lá em Juízes 14, 13.
Elas também podem falar de força, dignidade, determinação. Isso está lá em Provérbios 31, 25. Isaías 32, 11 aborda a roupa como arrependimento. Talvez a necessidade de? Pode apontar para escravidão, nobreza, você sendo exaltado. Isso está lá em Jeremias 52, 33. Ezequiel 16, 10. Roupas finas, roupas delicadas demonstram o cuidado, o amor de Deus na sua vida. Vestir pessoas, fazer doação, dar roupas. Isso indica que você é justo, que você está sendo aprovado por Deus. Isso está lá em Ezequiel 18, 7. Mateus 3, 4 vai falar de simplicidade, de humildade, se despojar de coisas carnais. Como você pode ver, esse tema aborda vários aspectos. Então, todo o contexto, quem está contigo no sonho e aquilo que se destaca vai depender para você procurar o sentido e qual o significado disso tudo. Mas amanhã é dia 2 do 10 de 22. Quero deixar então um recadinho para vocês. 2 aponta para concordância. 10 para lei, para ordem. E 22, revelação. Vote consciente. Mas se você sonhou, sonhou? E daí?